estado do Rio Grande do Sul, com as enchentes do mês de maio de 2024. Por esse motivo, ficamos meses sem postar vídeos aqui no canal. Tá roncando, bonitão. Milhares de gaúchos foram atingidos e perdemos todos os nossos bens pessoais. E ainda estamos reconstruindo e adquirindo novos pertences para poder voltar à vida normal. Felizmente, estamos bem, graças à solidariedade do povo brasileiro, de todo o país, ao qual agradecemos imensamente pelas doações e pelos esforços em nos ajudar e agora Mancha negra, reconstruindo dormindo. o que perdemos. Continuando de onde paramos com os vídeos do canal, voltamos com a série de comparações militares. Hoje, com a comparação militar entre o exército brasileiro e o exército da Venezuela. Então, bora lá para o vídeo de hoje. O Brasil